O requerimento pedindo a convocação do empresário havia sido aprovado ainda em agosto. Francisco Dantas deverá comparecer à Assembleia Legislativa nesta quarta-feira para esclarecer o suposto esquema de corrupção envolvendo políticos e a Secretaria de Estado da Educação. A líder do governo na casa, a deputada Joana D'Arc, disse que vai participar da reunião. Nós vamos acompanhar, vamos fazer as perguntas, vamos pegar ponto a ponto do que saiu na mídia, do que a gente tem acesso aos vídeos onde ele faz essas denúncias para esclarecer. Porque é de nossa intenção, a Assembleia, e de intenção do governo do Estado, os esclarecimentos devidos. A reunião com o proprietário da Dantas Transportes será coordenada pela Comissão de Educação da Assembleia.